Eu tinha que me virar, porque se eu não corresse atrás, não tinha quem fizesse isso por mim. Eu logo fui esgotando a minha clientela e tinha que sair por aí oferecendo meu produto. Eu ia de porta em porta, casa em casa, tocando campainha debaixo de sol e chuva. Muitas vezes eu nem era recebida quando eu dizia que estava vendendo alguma coisa, mas eu não desistia. Às vezes eu achava alguma pessoa generosa que se comovia com a minha história, mas eu não podia contar sempre com isso. E quando chegava em casa, já com o sol se pondo, eu tomava um banho e começava outra parte do trabalho, que era fazer os panos de prato. De vez em quando, tinha dia que eu não vendia um pano sequer. Era duro ter que lidar com a derrota, mas eu não podia me deixar levar. A faculdade da minha filha dependia do meu esforço. Às vezes eu achava que não ia conseguir, mas quando faltava 2 dias, às vezes até na véspera, eu fazia as contas e via que a quantia que eu havia conseguido juntar estava certinho para pagar a mensalidade. A minha filha estava gostando do curso, mas eu não sei se foi por causa das companhias. De repente, ela começou a me exigir um monte de coisas que eu não podia dar. Eles sabiam da minha batalha diária para conseguir colocar comida na mesa. E de repente, a Célia me vinha com as listas de material, mas ela queria era roupa, queria sair com as amigas, queria pertencer ao mundo que eu não tinha condições de bancar. E isso a deixava revoltada. Aí o meu filho entrava no meio, sempre dizendo que estava chegando a vez dele ir para a faculdade e que eu teria que me virar. Pois se eu estava pagando faculdade para Célia, eu teria que pagar para ele também. Eu rezava, eu pedia a Deus que me desse uma luz. Eu não sabia mais de onde tirar dinheiro. Como ia ser quando essa despesa dobrasse? Eu nunca me esqueço de uma vez que eu estava no meio de uma limpeza daquelas em casa e a Célia chegou com umas colegas da faculdade para fazer um trabalho em grupo. Eu estava toda desarrumada, as meninas pareciam ser de boa família e logo deu para perceber por que minha filha estava me exigindo tanta coisa. Eram meninas de classe média alta, super bem vestidas. Assim que ela me viu daquele jeito, ela fez um sinal para que eu me calasse e acabou me apresentando como se eu fosse a faxineira. Na hora, minha vontade foi de me esconder em um buraco e chorar, mas eu não falei nada. Eu sabia que o que ela passava com a falta de dinheiro não era nada fácil. Depois que eu acabei, fui para um canto chorar, sem que elas me vissem. A Célia não tinha reconhecimento nenhum por todo o meu esforço. Eu estava me matando de trabalhar e ainda tinha que passar por essa humilhação. A minha filha tinha vergonha de mim. Essa era a verdade. Eu sei que graças a Deus a Vânia, a minha sócia nos panos de prato, acabou fechando com uma loja que venderíamos direto para eles. Com isso, a produção praticamente dobrou e eu virava a noite fazendo os paninhos. Ela me ajudava na medida do possível, se bem que a parte dela era bem mais simples, ela apenas costurava. E foi nessa época que o Luiz conseguiu passar no vestibular e eu ia ter a mesma despesa, agora em dobro. Eu ficava feliz de ver que os meus filhos tinham esse dom de estudar. Eles se dedicavam e tinham força de vontade. Eu via tanta gente que tinha condições e que não tinha o menor interesse. Na casa da minha patroa mesmo, ela tinha uma filha que não queria saber de faculdade. Eu continuava fazendo faxina, não negava nenhum trabalho que me aparecesse. E aos poucos eu fui conseguindo vender para as lojas. Isso facilitava muito a minha vida, porque eu já tinha uma cota fixa de panos vendido todos os meses. Mas ainda assim, eu tinha que me esforçar e sair para a rua vendendo de porta em porta. Quando eu sentia dores nas pernas, eu pedia a Deus que me ajudasse. Eu não podia desistir, eu não podia parar porque os meus filhos dependiam de mim. E eu sabia que um dia eles teriam um futuro, uma profissão para se orgulhar e todas as oportunidades que eu não tive. Às vezes me batia um cansaço, um desespero de achar que eu não ia conseguir. Mas eu nunca me deixei levar. Era uma batalha diária e eu enfrentava chuva e sol. Trabalhava dia e noite. Em casa não era fácil. Eles sempre tinham uma despesa extra.
Sempre aparecia algum imprevisto, um material para comprar. Mas Deus sempre foi muito generoso. E no final, tudo dava certo. Eu me lembro de uma vez que fui até a faculdade, pois a minha filha ia apresentar um trabalho. Ela não me convidou. Foi o Luiz quem me disse. Eu queria muito ver a minha filha falando. E fui até lá. Mas quando cheguei, fiquei completamente perdida. Eu, no fundo, sabia que ela não ia ficar contente em me ver ali. Ela se sentiu humilhada por ter uma mãe pobre como eu. Não bastava aquela vez que ela me apresentou como empregada para as amigas. E foi então que eu decidi ir embora. Eu fiquei triste, mas acho que foi melhor assim. Eu não pertencia mesmo àquele mundo. A minha realização era ver que eles estavam fazendo parte disso. Mas o meu papel não era esse. Eu continuava com as minhas faxinas. A minha patroa me ajudava como podia. Ela se orgulhava do meu esforço e me dava um apoio que eu não encontrava nem nas minhas amigas. A dona Sônia fez contatos para que eu conseguisse vender os meus panos de prato para algumas lojas. Até aumentou um pouco o dinheiro que me pagava. Tudo isso sem eu pedir nada para ela. Eu já era muito grata por tudo que ela fez por mim no começo, quando surgiu a ideia. E eu sei que assim os anos foram se passando. Sempre com muita dificuldade e eu trabalhando dia e noite. Fosse fazendo faxina, bordando, fazendo crochê, vendendo de porta em porta. Assim, eu fui conseguindo bancar os meus dois filhos na faculdade. Hoje, eu me orgulho de tudo que eu fiz e vejo que valeu a pena. A minha filha acabou a faculdade e conseguiu um ótimo emprego. O Luiz está fazendo estágio. Ainda não ganha muito bem, mas tem chances de crescer dentro da empresa, que, aliás, oferece ótimas oportunidades. Eu trabalho um pouco menos agora, continuo fazendo os meus panos de prato, mas tem alguém que me ajuda. Quando eu olho para trás e vejo as dificuldades que atravessei, eu penso que poucas pessoas teriam a persistência que eu tive. Hoje os meus filhos conseguem reconhecer todo o meu esforço, mas nem precisavam, pois como mãe, eu faria tudo aquilo que fosse necessário para ver o sonho deles realizado. Foi juntando moeda por moeda que eu consegui construir esse sonho. E sei que hoje eles veem o quanto foi importante tudo isso. Eu tenho a sorte de ter dois filhos amorosos que souberam aproveitar as chances que a vida lhes deu. Eu sei que eles têm um futuro brilhante pela frente. E parte de tudo isso se deve à minha perseverança. Eu conto a minha história hoje para mostrar que é preciso lutar. Que não adianta dar ouvido ao derrotismo quando tudo lhe diz que seu desejo é impossível. Eu lutei demais, mas sei que terei muito orgulho de tudo que os meus filhos ainda haverão de conquistar. Que se a gente tivesse pensado antes de fazer, não teria acontecido, viu? Pode acreditar em mim. Mas é difícil, né? Não para pra pensar, já vai. Aí, é isso que dá.